Gente, ficou assim meu quarto após a limpeza e ter colocado a estantezinha, o móvel que eu ganhei, né? Pra estar tá ali deixando meus artesanatos, minhas coisas para ficar mais fácil para mim. Então aqui não fiz, não troquei a roupa de cama, deixei a mesma roupa de cama. Uh, só vocês viram que eu coloquei, né? Tá muito frio, gente, muito frio aqui em São Paulo, então a gente eu já deixo aqui uma coberta na cama, né? Depois do lençol. Aí depois é só puxar e pegar mais um cobertor, gente, porque realmente está muito, muito frio aqui em São Paulo. E o cantinho ficou assim, olha. Ficou bem legal, deu para mim colocar meus barbantes aqui, são poucos, mas deu para mim colocar meu material do crochê. E tava assim bem bem né tava assim amontoado em cima da cadeira aqui ficou bem legal minha filha que me deu esse móvel ela tá mudando algumas coisas lá no quarto dela aí ela falou para mim pegar para mim e ficou assim a cadeira continua aqui aqui são alguns é, trabalhos que eu estou terminando e eu vou, estou mostrando no outro canal quem me segue aí, eu abri um outro canal. E lá no outro canal eu só falo de crochê. Então, quem quiser, quem gostar de crochê, me segue lá também. Então, ficou assim, gente. Coloquei a minha Marcela aqui, tem um cheiro maravilhoso. Não sei se vai atrapalhar ali e abrir. Se, não se atrapalhar, eu vou colocar lá do outro lado da cama. Então, é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu gostei aí pra mim. Eu muito obrigada e que Deus abençoe e guarde a todos vocês. Tchau, tchau!